É, meus amigos. Bom dia. Sei lá que horas que vocês vão receber essa essa notificação aqui. Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do canal. Se ainda não é inscrito, passa aqui embaixo já se inscreve no canal. E no primeiro comentário fixado também tem o canal da jornalista. Veja bem. Eu abri aqui o site da ESPN. Abel Ferreira fica arrepiado entre aspas após a fala de uma jornalista no Bola de Prata e se emociona. E aí o normal do jornalista é fazer perguntas para o Abel. E tudo isso aconteceu da seguinte forma. Eu quero passar para vocês uma, uma história rápida aí. Eu, agora, depois que eu terminei a live com o Manga, eu estava olhando as redes sociais, até que eu vejo uma publicação da jornalista ou da Patrícia, que grava aqui junto com a gente. E a publicação era a publicação da ESPN, que é essa aqui que eu vou colocar para vocês em tela. E... Eu achei bem interessante quando eu fui visualizar a resposta do Abel, porque o Abel sim se emocionou. E, antes de mais nada, Patrícia, me conta mais ou menos aí como foi esse dia que você teve a oportunidade de meio que fazer uma pergunta para o Abel, mas, ao mesmo tempo, você utilizou daquele espaço para meio que falar da sua interpretação. E aqui foi fantástico foi fantástico, porque foge muito de tudo aquilo que a gente viu do Abel Ferreira hoje entre saída e ficar. Você conseguiu interpretar uma situação sem precisar entrar especificamente no assunto tática de futebol, né, Patrícia? Boa Fê, boa gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que horas vocês vão ver esse vídeo aqui. Pois é, Fê, hoje foi um dia muito especial, foi um dia muito importante para minha trajetória aqui no YouTube falando de Palmeiras, desse crescimento que a gente vem construindo também, muito por conta do Não Importa por toda a bancada, enfim, que eu sou muito grata sempre. Mas foi isso, Fê. Foi exatamente essa interpretação. A sua interpretação, ela foi corretíssima, perfeita. É... E ela foi muito genuína, Fê. Eu acho que a gente, você vai passar um pouco do vídeo também. Eu não quis mesmo fazer uma pergunta porque eu não tinha pergunta para o Abel Ferreira. Eu acho que essas especulações sobre se ele fica, se ele vai, se ele vai para Portugal, se ele vai para o Alçade, enfim, isso naquele momento e hoje não me importaram nada. É, e eu quis transmitir, foi o que eu falei. Apesar da gente estar tá num ambiente de perguntas, eu não tinha mesmo nenhuma pergunta para fazer para ele. Eu só queria expor e compartilhar com ele, ter essa única oportunidade que a gente sabe, né, Fel, quão difícil é a gente ter essa oportunidade de falar no ao vivo pessoalmente. É, tudo que a gente. É, pensa sobre toda a, a nossa visão, a nossa visão de fora. Foi a oportunidade que eu achei e que eu, e que eu peguei para mim para conversar com ele e expor e compartilhar esse meu pensamento com ele, Fê. E, e também, rapaziada, a gente tá gravando na madrugada. Se tiver escutando algum barulho de chuva, é porque realmente começou uma chuva muito forte aqui. E pedir para você, tá, que tá chegando aqui no vídeo na estreia, deixar o seu like a sua, a sua opinião. E aí, o Patrícia, em cima do que você estava explicando, claro, vai sair um vídeo completo da Patrícia mostrando ali como foi tá toda essa essa questão da coletiva da Bola de Prata que é em cooperação com a Star Plus a ESPN, enfim. Eu vou deixar um trechinho aqui com os créditos, obviamente a ESPN, a pergunta e a colocação da Patrícia só para vocês entenderem o quanto o Abel meio que deu uma desmontada. E aí é claro que o conteúdo na íntegra você vai encontrar no canal da Patrícia, mas depois eu quero ainda falar uma situação. Quero muito saber a opinião de vocês. Olha como ele reagiu à colocação da Patrícia. Né? Na verdade, ela não fez uma pergunta. Olha como foi a reação do Abel Ferreira. Eu deixei parado aqui num trechinho e aí na íntegra você vai encontrar lá no canal da Patrícia. Se liga. Maliza vitórias e, e, e eliminações, mas você humaniza. E apesar da gente estar numa coletiva de imprensa, eu não tenho nenhuma pergunta para te fazer. Eu só queria expor e compartilhar. A minha conclusão com você. Obrigada. É, se eu tirasse a minha, o meu terno, você ia ver que eu estou toda arrepiada. Você acertou em cheio em tudo aquilo que eu acredito. Obrigado. Abel, você não foi preciso ir à tática para perceber a forma como eu trabalho. Você não foi à tática para ver como é que eu trabalho. Não foi ver se eu jogava em 4-3-3 ou 3-5-2 ou 3-4-3. Ó, oh, Patrícia, eu vou falar para você a real, cara. É a gente tem uma proposta aí, eu e o Manga agora mais de perto, para tocar as lives no Não Importa, e eu valorizo muito essa questão da pessoa que consegue extrair o máximo, né? A gente vê uma superficialidade muito grande, né? Com o trabalho do Abel, quando vai criticar ele, a galera até chamar de, de, de professor Pardal, e a gente tem essa cultura, infelizmente, agora, de caracterizar muito a pessoa em, em algo, né? E sim, eu acho que é o grande. A gente vê grandes treinadores que tiveram destaque exatamente por esse, essa mesma questão, né? A família escolar, que está aqui o quadro do Felipão, não foi à toa que ele conseguiu um Penta, tá, tinham ótimos jogadores, obviamente, mas ele conseguiu construir essa questão de família. Você vê o quantos jogadores admiram o Abel, você estava no evento, toda hora a câmera mostrava o Rafael Veiga, você viu o Rafael Veiga prestando atenção, o Rafael Veiga é realmente. Você vê essa, e não só do Rafael Veiga, né? Como você estava lá, você sabe, toda vez que mostrava o evento, o Soares ali, é, acho que estava com a esposa e concordando Meu com muitas filho. coisas que o Abel falava. Então, uhum. assim, primeiro, parabenizar, você falar um pouquinho como que vai ser esse vídeo seu, e também como que é esse ambiente para o pessoal aí que, pô, de repente queria um dia, sei lá, ser um jornalista uhum. ou uma pessoa que mexe com mídia. Como que foi é, o aprendizado para você também? Porque o, o, o normal é você fazer uma pergunta e ali você quis mostrar que você tem uma densidade de interpretação do trabalho dele e foi muito legal a forma como ele reconheceu também, né? É, você que inclusive elogiou durante toda a temporada, mas quando precisou criticar criticou também e ele foi um cara né, que soube ali é, reconhecer que você entende sobre muito sobre o trabalho dele que sim leva muito essa questão humana, né, Patrícia? Sim, Fê, é, eu acho que, respondendo a sua pergunta, a sua segunda pergunta, eu acho que esse, na verdade, ele é o supra-sumo, assim, de, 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 um, de uma pessoa que trabalha com mídia, né, porque eu acho que esse é todo o reconhecimento que a gente tem, né, de todo o reconhecimento desse trabalho que a gente tem, dessa... É, é, é um trabalho diário que a gente faz, né? É um trabalho que muitas vezes a gente coloca a nossa cara a tapa aqui e, e, e você poder fazer uma pergunta para um cara que, é, que representa tanto Palmeiras, né? Que representa tanto essa era tão vitoriosa, que é o Abel Ferreira. É, todo mundo sabe aqui, eu acho que o pessoal que acompanha tanto as lives do Não Importa quanto no meu canal também sabe o quão fã eu sou do Abel Ferreira. Né? Então, eu acho que, para mim, pelo menos, eu enxergo dessa forma, sabe? Fê? Eu acho que é o suprassumo de uma profissão, de um, de um sonho que você tem. É um ambiente que, que eu gosto, eu particularmente gosto bastante. O pessoal sabe também, eu já compartilhei aqui bastante que eu vim. De, de um mercado esportivo também, então até lá o evento ele me lembrou muito algumas festas que eu já participei também da Adidas, então com, com alguns é, é, ex-jogadores. Depois eu encontrei com o Praz também, tava o Luciano, tava o pessoal todo da ESPN. E, e é claro, né? É, foi, foi muito do que eu, do que eu falei na, na, na minha colocação lá, Fê. É, o Abel ele é muito retrato de. Humanizar o futebol. É claro, é, todo mundo, né ele, ele não é perfeito, foi o que eu falei a temporada toda aqui, né ele não é perfeito é, e, e existe o ônus e o bônus da profissão. O bônus é você ser aclamado pela torcida, você ser um ídolo, você ter seu nome gritado e o, e o ônus da profissão é, é esse: são as críticas, a exposição e com elas vem esse julgamento. Né, e como eu falei também depois eu vou passar no meu canal meu, no meu canal o vídeo ele vai ser completo né eu vou colocar desde quando eu estava indo lá para o evento vai ser basicamente um, um, um dia comigo né então desde desde é, pegando a estrada comigo chegando no local né um pouco da, das imagens dos, dos bastidores mesmo e, e eu acho que é isso Fer eu acho que a gente a gente precisa é, acho que essa é a minha linha, assim, essa minha análise também. Eu tento humanizar muitas vezes a minha análise, sabe? Sempre lembrando que a gente, atrás de um jogador, atrás de um treinador, a gente está falando de um ser humano, né? Então eu tento sempre colocar essa, essa humanização atrás das minhas análises, e o Abel Ferreira ele me ensinou demais ao longo desses três anos, e, e eu me identifico muito com ele, Fer. É, e, e rapaziada, então tá no primeiro comentário fixado, e se para você que gosta do Abel, para você que quer ver ele no Palmeiras, agradeça profissionais como a Patrícia, tá? Por quê? Porque se ele ficar, se ele resolver ficar, é muito mais por isso do que aqueles que estão sempre disponíveis a querer criticar o cara, a querer colocar que as decisões dele é errado, que ele não pensa na base, que ele dá preferência para Bagre. Então você agradeça caso o Abel fique que a gente consiga ter mais né, visibilidade aos profissionais que olham para o futebol como o futebol merece ser visto. Tá? Uma outra questão para a gente finalizar o vídeo, não esquece, tá? Se você quiser assistir inteiro, tá no primeiro comentário fixado o canal da Patrícia. Porém, se você for pela busca e colocar Patrícia Oríquio, você ajuda ainda mais no crescimento do canal da Patrícia e vai receber a notificação do vídeo assim que ele estiver pronto. É um vídeo que demanda um pouquinho mais de tempo e de trabalho de edição. E, cara, falando desse lado humano, o Abel ele atingiu uma coisa, Patrícia. Eu falei na nossa última live, vou colocar aqui para vocês que estão assistindo o vídeo, o que eu recebi de comentário de flamenguista na nossa live pós-jogo, e também o que eu recebi no meu direct, nunca tinha acontecido desde 2019. Porém, em 2019, eu estava elogiando o Flamengo, e era meio que natural o flamenguista me procurar, porque eu estava elogiando o Flamengo, então é um palmeirense elogiando o processo de trabalho do Flamengo, enfim só que cara até os flamenguistas que não gostam do Abel falam assim ó eu não gosto do Abel mas o que ele conseguiu fazer tá de parabéns e o Palmeiras tá de parabéns por manter o treinador olha isso e foram muitas mensagens mesmo na nossa live pós-jogo até foi meio constrangedor assim a quantidade uhum. que tinha de torcedores do Flamengo meio que elogiando o é muito mais elogiando o Abel do que propriamente o Palmeiras então assim esse cara tá atingindo quase que uma unanimidade quando eu falo quase é porque é impossível atingir uma unanimidade com a torcida do Palmeiras, com a do Flamengo, é com a do sim. Corinthians, mas é tá sim. quase lá, tá mais do que o Tite foi no Corinthians. Deve estar tá ali, a lá o que o Tele Santana foi, o que o Murici foi, o que o Felipão foi para o Palmeiras. Então, assim, antes de mais nada, antes da gente fechar o vídeo, pedir o like e parabéns aí de novo, Patrícia, porque eu acho que são esses conteúdos que fazem com que engrandeça aí a questão de mídia alternativa e principalmente você chegar ali na cara do Abel. E propor uma coisa diferente, eu acho que isso, isso tem que ser valorizado. Espero que a galera que viu o vídeo até o final procure lá no seu canal, beleza, Patrícia? Valeu, Fê. Obrigada de novo pelo, pelo espaço. Acho que para a gente que começa aqui é, é muito importante. Você sabe da, da gratidão que eu tenho, pelo não importa por você. E eu acho que é, lançar pessoas como você faz, eu acho que também é humanizar. E, e eu valorizo muito, você sabe, já falei isso para você, e, e foi o que eu falei. Eu valorizo muito isso nas pessoas e, e eu tento me inspirar de alguma forma para passar o meu conteúdo pro, pro, pro pessoal que gosta de mim, que me assiste. Eu acho que é isso. E vamos fortalecer, gente. Vamos fortalecer a mídia alternativa, porque tem muita gente boa, fé, Muita gente boa por trás daqui do YouTube certeza, e pessoas que estão aí também buscando o trampo de forma digna. Espero que o Palmeiras enxergue isso nos próximos anos. Que tenha, uhum. é, sabe, dá, uma, dá um voto de confiança, ver se a gente é bom ou não. Deixa a gente fazer pergunta, deixa a gente chegar na coletiva, por que não? É, uma coisa é o nosso processo de crítica após o jogo outra coisa é a nossa condição do trabalho. Isso tem uma diferença muito grande. Então, pediu um o like aí de quem tá aí junto com a gente, tá? Quem ficou aqui vendo na madrugada, quem vai ver de manhã, deixa aqui embaixo seu comentário e veja a resposta inteira do Abel. Tá bom? Que se mostra muito emocionado nesse momento. Nem o Abel sabe o que ele quer ainda. Eu brinquei com isso, Patrícia. Tá se decidindo aí. Tá na, naquele vai, não vai, fica, não fica. Mas é isso, rapaziada. Tá? Quem não viu a live de ontem lá com o Manga, veja também, tá? Que ajuda muito o nosso trabalho. Se inscreve aqui no canal, ativa o sininho. Tamo junto. O canal da Patrícia tá aí no primeiro comentário fixado. É só clicar aí direto ou então buscar por Patrícia Oríquio aqui no YouTube e nas redes sociais. Tamo junto, rapaziada. Boa, boa sexta-feira a todos vocês e até a próxima.